Boa família! Este canal é o canal oficial de cortes do AldeiaCast. Recusa imitações, mano. No final de cada vídeo vai ter ali, ó, o direcionamento pro nosso canal do AldeiaCast oficial também. Se inscreve lá pra você assistir a entrevista completa. E tamo junto, tá ligado, né? Iu! Fiz um post no Twitter esses dias pra vocês passar feedbacks pra nós, pra vocês dar ideias de brincadeiras, ou então sugestão mesmo, feedback. Ah, o Bob tá muito chato, o Maczinho tá insuportável, então os dois são hosts excepcionais, vocês podem falar o que quiser. E é isso, eu vou fazer de novo lá no Twitter e aí vocês dão... Ô, que feedback você tem pro AldeiaCast, ô JP? É, eu? É. Troca o apresentador. Sou um cara sincero, hein, velho? Fala, sinceridade aqui. Mano, eu acho que quando você assiste, o que você acha chato? O que eu acho chato? Os convidados. Não. O que eu acho chato... Peraí, deixa eu pensar. Ah, no, tipo assim, eu não assisto sempre tudo, né? Mas vejo todos os cortes, sempre que sai. Mas não assisto pique e acompanho que nem o pessoal tá na live agora. Tá ligado? Mas eu acho suave. Acho que agora tá, o título tá acertando foda. Não tá sendo um bagulho também tão deliciosão. Pique... Tá ligado? Pá, é, então, tá da hora. Eu acho que, mano, o que nós podia fazer muito, que nem você falou agora, é dinâmica, viado. Tipo, mano, eu e os moleques é muito animado nisso, né? Quando nós tá junto. Uhum. Eu, Barreto, Piqui. Quem sou eu de MC? Nós brincou esse dia lá em casa. Tá ligado? Dinâmica, viado. O público quer ver nós interagir. Mano. Tipo, querendo ou não, sei lá. Igual, eu ganhei a aldeia lá na semana passada, tá ligado? O Brenos vim aqui com o guri. O Brenos veio aqui faz pouco tempo. Pique, sei lá, semana que vem eu ganhar, o Brenos ganhar. Tipo, nós vai ficar se vendo sempre, tá ligado? Então nós tem que dar um jeito de... Tá ligado? Rachar o bico, mano, tá ligado? Eu gosto muito de brincadeira voltada pra batalha. Pique uns bagulho que nós faz muito isso. Tipo, stop. Qual é a música? Na brincou de, na brincou de stop. Qual tudo que tem na batalha com tal letra até acabar. Quem aí vai indo. Com a letra B. Vai indo. Quem perder se fode, alguma coisa. Torta na cara, sei lá, uns bagulho assim. Tá aí, ligado? Ó. Bem pânico na Band, vamos tá fazer ligado? A primeira edição com o bolo do Brenos. Mas eu acho da hora essa dinâmica. Acho que quebra um pouquinho o público vendo nós pique rachando o bico, interagindo, pá. Dá até pra nós pensar nas brincadeiras na semana e aplicar aqui. É verdade, fato, tá ligado? Mano, não fato. Precisa nem esperar, nem ninguém ganhar, cara. E dá um sabe aí, vamos fazer um episódio da hora do AldeiaCast. Todo mundo, vamos. Marcha. Pode crer. A gente tá marcando esse episódio. Ia ser você, Basque. É, Bigão. É isso mesmo, viado. Mas eu acho nossa, da hora, mas mano. Você, Brenos, Barreto e Guri também ia ser puta, da hora. Ia ser engraçado demais. De nossa, do Pri, puta que pariu. Ia ser... É. Ô, oh, não, marca uma aldeia aqui só com o pessoal de Guarulhos. Ia ser Derek. Nossa, ai, Vi. Puta, nós ia chorar de rir. Brincar de vários bagulho, nós ia. Ia ser da hora. Vamos fazer esse jogo. Vamos fazer esse joguinho aí, mano. Acho legal, acho que legal que aí flui. A gente coloca aí um quadro de vou joguinho. Pensar, flui da hora, mano, tá ligado? Um bagulho da hora que dá pra fazer também é que, mano, é trabalhosão, mas é muito top, viado. Eu tive essa ideia lá em casa esses dias. O quê? Tá ligado o jogo cara a cara? Como que é? Nunca viu acho que é. Eu sei, acho que eu sei. Tem uns personagenzinhos. Você fica com aí. E aí eu tenho que descobrir através dos chutes. Tipo assim, eu sou negro? Sim. Eu tenho cabelo vermelho? Sim. E aí você vai abaixando as pessoas. Mano, depois você vê, eu pensei em fazer isso com os MC, viado. É só ter uma foto 3x4 de todo mundo da aldeia, assim, ó. Caralho. Mano, isso ia ser genial, viado. Porque eu já vi uns pessoal fazer isso na não. Família, tá ligado? Porque, por exemplo, é um tabu... Como eu vou explicar, mano? É um bagulho... Cara, você nunca viu cara, viado? Uh-uh. É um bagulho, tipo assim, pensa comigo. Fica uns personagens que só personagenzinho, eu vejo, os personagenzinhos em pé. Tipo, sabe, personagens em pé. Eu tô tipo assim, ah, você é branco? Não, então já vou abaixar todos os personagens brancos. Entendi. Pra descobrir quem eu sou. Entendeu? E aí são removíveis as fotinhas. Então você pode, tipo, tirar e colocar uma foto 3x4 sua, tá ligado? Fazer pique da aldeia, viado. Coloca o MC, hora, coloca mano. A organização e nós não, pique muito tem louco. Que descobrir, muito foda, tá ligado? É tipo um quem sou eu, só que mais elaborado. Da hora, cara. Eu sou criativão pra ideia de brincadeira. Eu tenho uma ideia também, mano, tipo assim, mas isso não tem nada a ver com a aldeia cash. Mas eu queria usar o espaço pra fazer meio que tipo um Brasil Grime Show, só que de nossa, freestyle, tá ligado? Isso ia ser do caralho. Mano, isso ia ser do caralho. Mano, nossa, isso é uma ideia muito foda, viado. Eu tenho muita vontade de fazer isso, tipo assim... Nossa, bagulho é colocar uns beats de drill, colocar eita uns beats de Detroit, de grime, de garage, tá ligado? Aí, velho, o Colosso já deu a letra aqui, parça. Nós faz chamar o do França, não, tá ligado? Nós faz o seguinte, parça, a gente tá aqui nesse estúdio aqui, mano. A gente fala, então, a gente vai lá pro bagulho e pá, a gente já vai pro estúdio aqui do lado, mano, que é chroma key. E o cara tem que mandar o frio. Caralho, isso tá é do cara. Aí, meu sonho, mano. Papo reto, viado. Mano, mas eu queria chamar, tipo, exemplo. Quatro moleque, tá ligado? E deixar os quatro destrinchando. Papelão, tipo, papelão. Que umas duas horas, tá ligado? Tipo, ou uma hora, não sei, mas tipo, fazer um bagulho. Manda, pode até mandar umas letras também, não, se tiver. É, mano. Se pá, mais de freestyle, mas tipo assim, puta, pensei numa letra que encaixa. Manda. De fato. É tipo a resenha mesmo. Nossa, isso ia ser do caralho. Que nem uma ideia que nós tínhamos também do...
do churrasco. Não fica falando, não fica jogando ideia aqui não, que o nego vai copiar. Aí, parceiro, sem maldade, eu tô trocando uma ideia com o Lucão de feedback assim, porque eu sou doido, parceiro. Fico pensando pra porra nisso, parceiro. Melhorias assim, tipo... Então pode dar o salve que eu sou zica. Nesse aspecto, parça. Eu gosto muito, tá ligado? Mas eu vou conversar com o Colosso. Tipo, quando eu tô... Porque, mano, quando eu tô junto com os moleques, eu odeio ficar entediado, viado. Então nós se obriga a pensar em todo tipo de brincadeira, mano. Tá ligado? Tô, né, viado? Todo tipo de... Mano, vamos fazer alguma coisa? Uhum. Qualquer coisa, viado. Lá na Day Fala, nós tava jogando papel nos outros, cara. Não, você tava jogando papel nos outros. Não, os moleques tornam a brisa, mirar o pote dos outros. Parça, eu não gosto de ficar entediado. Então nós tem várias brisas. O Barreto também tem várias ideias da hora, tipo, desse bagulho, tá ligado? Ideia da hora, jogar papel. Sabe o que dá pra fazer? Dá pra... No meio do rolê. Vai tomar no cu. Salve, Caio. Salve, Nath. Amo vocês. Você não tava rachando o bico? Tamo junto. Quem tá mandando salve pra quem? Que eu mando salve toda hora pra pessoas que... Ô, tô morrendo de fome, mano. Vamos comer esse bolo? Como é que... Bora! Mas é isso. Minha família, boa noite. Sabe uma edição da hora? Que assim, chave, só um adendo. Imagina uma edição pique fantasia de batalha, mas você tinha que ir fantasiado de outro MC. Ah, isso ia ser do caralho. Logo fantasiado de um que eu não gosto. Mano, e de Brandos ia ser muito fácil. Depende pra quem. Pra Vicky V, por exemplo, seria. Ia ser arrastar caralho, o cabelo, mano. E ia de Bob 13. Nossa, ia ser do caralho. Imagina aí, edição fantasia sem que fantasiar de algum MC. Puta, ia ser foda. E aí, Lucão, pra você, pode irmão. Pode ser da hora mesmo. Se você curtiu esse corte, se inscreva no canal. E se você quiser assistir o episódio completo, acesse o card aqui ao lado.